As substâncias conhecidas como drogas do sertão eram produtos extraídos da vasta floresta amazônica e eram destinados à comercialização na Europa. A presença portuguesa na região norte do Brasil foi fortalecida através do investimento nesse comércio, com o objetivo de repelir ameaças de invasão por parte de franceses, holandeses e ingleses. A mão de obra primária empregada nessa empreitada era dos povos indígenas. Os itens que compunham as chamadas drogas do sertão incluíam guaraná, salsa, urucum, cacau, baunilha, castanha do Pará. No entanto, o comércio desses produtos experimentou um declínio notável após a descoberta das primeiras minas de ouro na região centro-sul do país. As drogas do sertão eram, na verdade, produtos provenientes da floresta amazônica que os portugueses comercializavam no século XVII. No entanto, esse comércio teve uma queda significativa no século XVIII, coincidindo com a descoberta das minas de ouro na região de Minas Gerais. Esses produtos desempenharam um papel crucial no povoamento da região norte do Brasil e na defesa das terras contra as tentativas de invasão estrangeira. Com a decadência do comércio de especiarias no Oriente, as drogas do sertão ganharam destaque no comércio internacional, consolidando o controle dos portugueses sobre a região norte e a exploração desses próprios produtos. Os portugueses inicialmente estabeleceram sua presença no Brasil, concentrando-se nas regiões litorâneas, que eram propícias para o cultivo da cana-de-açúcar, um produto de grande demanda na própria Europa. O Nordeste brasileiro, especialmente a capitania de Pernambuco, tornou-se um importante produtor de açúcar, com numerosos engenhos construídos para atender a crescente demanda estrangeira. No início, os colonizadores tentaram usar a mão de obra indígena para o cultivo, assim como também para a colheita da produção de cana-de-açúcar. Porém, isso não foi eficaz. A solução veio com a introdução de africanos escravizados para trabalhar nos engenhos, o que acelerou a produção açucareira e gerou lucros substanciais para Portugal. Entretanto, outras nações europeias não reconheceram a soberania de Portugal sobre o território brasileiro, entre elas a França e a Inglaterra, que frequentemente enviavam embarcações para a América do Sul na tentativa de colonizar áreas do Brasil. No início do século XVI, houve conflitos importantes entre portugueses e franceses na Baía de Guanabara, resultando na expulsão dos franceses da região que hoje é conhecida como Rio de Janeiro. No entanto, os riscos de uma nova invasão estrangeira ainda persistiam no nordeste do Brasil, que não estava totalmente povoado por Portugal. Os padres jesuítas desembarcaram no Brasil com o objetivo de converter os indígenas ao catolicismo. Porém, quando os portugueses perceberam o potencial econômico da colônia, passaram a desejar usar os indígenas como escravos na produção do açúcar, o que gerou conflito com os jesuítas. Para evitar confrontos, os jesuítas se estabeleceram na região amazônica, no norte, e próximo à fronteira espanhola, no sul, permitindo assim que outras áreas do Brasil fossem colonizadas. No início do século XVI, o comércio de especiarias orientais entrou em declínio, abrindo espaço para os produtos amazônicos no mercado internacional. Inicialmente, os portugueses permitiram a exploração das drogas do sertão nas missões jesuíticas na floresta amazônica, utilizando a mão de obra indígena para extrair esses produtos. Os bandeirantes também se envolveram na comercialização das drogas do sertão. Expedições lideradas por figuras como Antônio Raposo Tavares partiram de São Paulo e alcançaram o norte do Brasil, competindo com os jesuítas pelo controle da extração de produtos amazônicos. O comércio das drogas do sertão entrou em declínio no final do século XVII e início do século XVIII. Quando as primeiras minas de ouro foram descobertas nas regiões de Minas Gerais. Isso levou à transferência da economia colonial brasileira do norte e nordeste para o centro-sul. A mão de obra escrava também foi redirecionada dos engenhos de açúcar em crise naquele período para a exploração dos metais preciosos recém-encontrados pelos bandeirantes. Se vocês desejam realmente aprender um pouco mais sobre a história do Brasil, assim como também aprender sobre a história do mundo, veja
também as nossas outras videoaulas que estão relacionadas e com certeza elas vão lhe ajudar profundamente a entender melhor aquilo que aconteceu no Brasil, assim como também no mundo. Valeu, pessoal, e até a próxima!